Vamos para Ah, o plugins? é. O Emacs, assim, tem muito plugin e tudo, e tem, por exemplo, o autocomplete, que o Vim também tem plugin de autocomplete, né? Mas um plugin que eu achei muito bom do Emacs é o 1.3. O 1.3 é assim, quando você, num editor de texto normal, você edita alguma coisa e aí você volta. Aí você volta lá na edição, dá o undo, né? Aí você continua editando de novo, só que aí você perdeu aquilo que você fez a volta, que vinha depois do que você fez a volta. Com o Undo3, não é assim. O Undo3, ele. Você está escrevendo, aí você volta. Aí Sim. você continua escrevendo. Ele cria uma ramificação daquilo que você escreveu novo. Então, se você quiser voltar para a ramificação daquilo que você estava antigo, ele volta. Por exemplo, você escreve Olá, espaço, mundo. Aí você volta para o Olá. Certo. Aí você escreve espaço. Olá 2. Olá, espaço, olá 2. Aí com o Undo3 você consegue voltar e fazer o Olá Mundo de novo pelas modificações. Legal. Assim, Agora. Hã? pode falar, é isso mesmo que você ia falar, tem uma desvantagem, né, sobre isso aí. É. A desvantagem do Undo3 é que se você ficar com o Emacs ligado 3, 4 dias e editar um arquivo assim de uns 80. 100 KB, se fica editando um arquivo grande, ele começa a dar problema na memória RAM e aí você tem que reiniciar o Emacs. Eita. É, esse é um problema assim, mas eu só tive só esse problema só uma vez, mas é só Não para sabe como comentar. está, né? É, porque ele mantém uma cópia em RAM de tudo que você está modificando. E outra característica de, não é bem um plugin, mas o Emacs tem, é o gerenciador de plugins. Que é o Certo. Melpa, que seria um apt-get de plugins para o Emacs. Para quem é programador, ele seria como se fosse aquele gerenciador de extensões que você tem no Eclipse ou no NetBeans. Ah, legal. Eu acho esse bem legal. E é uma coisa assim que o Vim poderia ter, é uma coisa que. De repente. É, eu gostaria que alguém escrevesse um plugin para o Vim, onde É. você gerenciasse todos os seus. Deixar um espaço aí para quem de repente conhece nos comentários. É. Sempre bem-vindo comentários que queiram ajudar, hein? É, também assim, não é que a gente é mega guru nessas Não. ferramentas, né? Tipo. A vida tem mais coisa para se fazer do que ficar só no vídeo É. e Então, você, às vezes você procura um negócio e fala, ah, isso aqui não tem. É, Mas o esse cara tem. conhece aquilo ali e quase ninguém conhece. Ó, que você vê, tem gamer que não conhecia, mas uma vez eu achei um emulador de PlayStation 3 pro Linux e quase nenhum programa, gamer conhecia aquilo. Eu nem sabia que dava para emular o PS3 ainda. Então, tá vendo? Quase ninguém sabe. Tipo assim, não é uma informação que todo mundo tenha. Então, assim, talvez tenha algum plugin pro Vim que a gente É, não saiba, faz isso, alguém pensou em né? fazer. É. Ou então aconteceu nessa história, por exemplo, ano passado um cara fez o um negócio, tá da hora, só que. Inclusive, se alguém souber, é até bom, porque através do canal a gente divulga isso aí. É. Né? Aí sobre o Vim, quais são os plugins que você achou legais? Beleza. Então, ele tem o Cream for Vim, né? Que o nome dele é Creme para Vim, sei lá por que esse nome, né? E o Vim é VIEMU. Só que honestamente eu nunca usei, como é igual eu tava te falando, não sou, geralmente quem vai usar isso aqui é programador, e não é o que eu sou, né? É, vendo assim a tela do VimEmu, ele faz o Vim parecer bastante uma IDE. É, né? É, bem interessante. Agora, uma coisa que eu me lembrei agora de plugin pro Emacs é que tem um plugin pro Emacs que faz o Emacs ficar parecido com o Vim. Que doido. Vai entender, né? Eu O nunca cara. usei, eu só vi na descrição lá do pacote lá pra. Que doido. Aí já pensou, o cara tem o Emacs para não parecer com o Vim, o cara cria um plugin para parecer com o Vim. É. Você vê, a liberdade é fogo, É verdade, o cara pode fazer. né? Da hora. E fora também, não deixar de deixar espaço aberto para igual a gente falou, né? O gVim, né? Que é o. É. Que eu considero como uma biblioteca, um plugin, né?
Acho que a partir do momento que ele compartilha praticamente todo o código, né? Só mudou a interface, né? É. E acaba sendo, né? Essa é uma interface para você operar o Vim, né? Então. Vamos passar para a questão deles, como eles são no Windows. Uhum. Com relação ao Emacs, né? No Windows ele funciona assim bem, uhum. mas alguns plugins de shell dele não. Alguns plugins, por exemplo, tem muito plugin do Emacs que usa algum programa do Linux. Por exemplo, muitos deles usam o ImageMagick, uhum. que é um programa do Linux para você editar fotos pelo terminal, só usando o modo texto. E muitos plugins usam isso do Emacs e ele acaba, como ele não tem fácil esse ImageMagick para o Windows, né? Você tem que instalar por fora e tudo, esse plugin acaba, alguns plugins do Emacs acabam não funcionando. Certo. Uma coisa que eu esqueci de falar do Emacs é que a gente tinha falado que o Gvim é um plugin pro gráfico, né? Uhum. O Emacs já tem tanto texto quanto gráfico, são embutidos no próprio editor já. Ah, legal. Então ele já tem, já, vamos dizer, built-in já o negócio. É. Ah, legal. Aí sobre o Vim, que você tem uma experiência ruim dele no Windows, né? É que a experiência do Vim que eu tive, igual eu tinha te falado, né? Vem através do emulador de terminal POSIX, né? Que é o Cygwin, né? É. E você cria, tem um bash, né? Você opera igualzinho. Só que no Windows, né? Uhum. E, só que ele é bem limitado comparado. Aí eu fui testar o Vim, eu não lembro se foi Vim ou se foi VI na época. Mas eu lembro que era muito ruim. Por exemplo, você digita todo um texto, aí na hora que você vai voltar, por exemplo, assim, por exemplo, falta um espaço entre a vírgula e a próxima letra, né? Aí você vai voltar até aquele ponto e dar um espaço. Ele não aceitava, ele começava a cagar todo o negócio, aí você tinha que apagar, pra fazer tudo certinho, você apagava tudo aquilo, dava espaço, escrevia todo o texto de novo, aí eu falei, ah, não. Bom, se bem que eu te falei, isso foi em 2011 e foi através do Cygwin, foi onde eu tive a experiência. É, eu tinha falado pra você que eu cheguei a usar o Gvim pelo Windows, uhum. e eu não tive tanto problema assim, tipo, que o Gvim você tem pra Windows, você instala ele como um exe. É. Então, talvez se o Gvim, acho que não tem isso, mas eu não cheguei a usar muito o Gvim, então No Windows, assim, então pessoal dos comentários, né? É. Digam sempre... qual a experiência. É. Compartilhem conhecimento, você tá ajudando todo mundo. E é isso. Bom, essa foi a experiência.